descer pra cima dele. Tiozinho, já vara, já consegue acertar bastante bala pra cima dele. Vai passando, jogando o seguinte, todo mundo vem, que escorrega a direção pra cima do Ivan, todo mundo devolve. Olha! Saindo com o triple kill! Feita a garantia de eliminação, ele ia ainda mais um. Vai segurando muita bala, vem agora na pistola, mas acaba ficando ali naquela situação. Vou pra onde? Pegou o primeiro, depois o segundo, olha o Ivan desaparecendo agora. Será que ele finaliza na pistola? Tenta buscar ali o tiozinho. Consegue dar o reload na sua caixa, leva dois. Será que vem a terceira? Será que vem mais um? Será que vem mais um round dele? Vantagem aí pra equipe da Relevância, hein? Enquanto o Arthur já tomou capa, olha o Vick. Aparecendo o que eu, amigo. Point nas mãos da equipe da Relevância. 9-1, ó. Silva vai fazendo entrada, vai dar cara, vai pegar o primeiro de nada, vai tentar pegar o segundo, consegue garantir o double kill, vai com triple kill, vai tentar chamar o quarto cara da pistola, ele desce de um lado pro outro e tá lá, do Invictus, no time certo aparece, no spray leva 3, na coach ele finaliza, já vem chegando, dele já falei que eu respondo, sabe que o Timon vai garantir o double kill, pegando o segundo, olha o Timon vai sair, isso, 4, cadê ele de novo? Vamos ver se vai pintar outro! Mais um Almeida de Novaes! Rafão buscou, jogou muito bem, jogou solo, jogou inteligente. A equipe da Relevância tentou fazer... Nossa! Que isso? Interrompeu até meu comentário. Nossa! Isso aqui não... Não acompanhou isso, velho. Enquanto o Harizinho consegue a eliminação em cima do Pasme. Ô, produção. Só queria pedir aí a produção do tempo. Olha! Muito pra equipe da Rude, porque teve duas derrotas, eu tenho que estar enfrentado. E agora o Lixus consegue a eliminação, mete o... Olha o Juan aparecendo no caminho do bolo. Que é isso? E a gente vai dar uma vida pra pessoas que têm alguns problemas psicológicos, que passam por dificuldade e não tem com quem desabafar, que não tem confiança de desabafar. Então você que passa por isso pode estar buscando aí 188 para poder conversar com ele. Já tá prontinha para entrar. O Gunner já fez a sua entrada, passa o primeiro. Olha aí, ele tá investigando que se você realmente informou como você diz e acreditar no seu sonho, uma hora você chega. Goku garante um double, garante mais um double. Goku vem fazendo double atrás de double, tá 6-0. Pode ampliar ainda mais, garantido um triple. 4K!